uma distribuição Flash Star. Ultraman, a aventura continua. Versão brasileira, dubla vídeo, São Paulo. Objeto se aproximando em 23 graus norte, 15 graus sul, sudoeste. Câmbio. Parece ser grande. Nada feito pelo homem, com certeza. É um grande bloco em estado bruto, certo? Tenho certeza que vai explodir a atmosfera. Isso sempre acontece. Bem, vou pôr isso no relatório. Só precaução. O comando de segurança deveria saber. Veja, o que é aquilo? Você viu aquilo? Utah. Novo México. Interrompemos nossa programação para um boletim. Um grande fragmento de um asteroide em desintegração caiu perto de Encinos Creek, Novo México, formando uma cratera de cerca de 1 quilômetro de diâmetro. Felizmente, ninguém se feriu. Cientistas que estudam o objeto calculam que ele pode ser originário de uma grande nuvem asteroide do espaço. A estrela mais próxima é conhecida em nosso sistema estelar como M78. M78. Senhoras e senhores, as incríveis acrobacias dos anjos voadores! É isso aí! É isso aí! Mantendo essa formação. Com o capitão Chuck Gavin, a tenente Pat O'Brien e o valente do espaço, tenente Scott Masterson. Muito bom, pessoal. Muito bom. Como sempre. O que esperava? Lá vão eles, pessoal. O trio extraordinário. Thank you.
senhores, os anjos voadores estão se preparando para uma das mais perigosas manobras de toda a acrobacia aérea. A queda tripla em espiral. Prestem muita atenção. Muito bem, pessoal. Prontos para o tripo? Eu estou sempre pronto. Ah, eu diria que está. Liberar jatos de fumaça. Vamos mostrar o que essas belezinhas podem fazer. Eram os melhores. Ai, minha cabeça. Scott? Vocês estão bem? Foi um milagre. Me desculpem, mas eu não acredito em milagres. Como vocês desceram se não foram ejetados? Tem que haver uma explicação lógica. Concordo, mas é que nós não lembramos, sabe? Nós estamos tão intrigados quanto o senhor, general. Nós adoraríamos lhe contar tudo, mas... primeiro alguém tem que nos contar. Isso só não basta. Até obtermos algumas respostas, receio que ficarão em solo. Ficar em solo? Não pode estar falando sério. E quanto aos anjos voadores? Os anjos estão temporariamente fora de ação. Mas eu não entendo. Por quê? Mas isso não é justo. A chefia me comeria vivo se os mandasse de volta para lá até sabermos exatamente o que aconteceu. Não se preocupem. Se tudo estiver bem, estarão voando novamente em breve. O que acha que nós vamos fazer nesse meio tempo? Podem tirar umas férias. Terão férias até terminarmos as investigações. Mas, general... Não. Esta é a minha decisão final. Creiam. É para o bem de vocês. Existem lugares bons por aqui. Eu acho que vou visitar meus pais. Eu vou achar uma praia com um monte de garotas lindas e ficar de papo pro ar. Sr. Masterson, telegrama para o senhor. Obrigado. Clube de Golfe Nacional Geórgia, 18º buraco, 10 da manhã. Vamos falar sobre o seu acidente? O que isso quer dizer? Ah, é melhor eu checar.
Veja quem está ali. Eu devia saber que encontraria vocês dois aqui. Recebeu um telegrama também? É, eu recebi, sim. Que engraçado. Nós três recebemos o mesmo telegrama. E por que tudo isso? Esperava que você soubesse. Bem, alguém deve ter as respostas. Com licença, vocês gostariam de jogar? Oh, nós não jogamos. É, quer dizer que nós não... Esperando por alguém. Ah, nós estamos sim. E como é que você sabia? Porque sou eu quem estou esperando. Então é você. Desculpem se esperavam por alguém mais interessante. Quem é você? Permitam-me apresentar. Eu sou Walter Freeman, um dos frequentadores deste clube. Prazer em conhecê-lo, Walter. Por que não chamou aqui? E o que sabe sobre o nosso acidente? Eu explicarei tudo. Apenas tenho um pouco de paciência. Venham. Vamos para onde? Confie em mim. Vamos jogar uma partida? Não exatamente. O que está acontecendo? Para onde vamos? Não precisam ficar comigo. Apenas relaxem. Para onde vamos? Suas perguntas serão respondidas muito em breve, meus amigos. É surpreendente. Que legal, parece coisa de cinema. Que lugar é este? É uma base militar ou algo assim? Eu não estou gostando nadinha desse lugar. Vocês ainda não se lembram? Não se lembram de nada? Mas lembrar de quê? Por que não corta essa de charada e vai direto ao assunto? Ouçam e pensem. Vocês não são quem pensam que são. Desde o acidente de vocês, estão dividindo seus corpos com seres do planeta Utara. Do que você está falando? Ah, já chega. Vamos dar o fora daqui. Espere, vamos. Deixe-o falar. Olha para a tela. Um pequeno planeta no sistema, o M78, se autodestruiu. E isso fez com que os monstros só quem fossem espalhados pelo universo. Alguns deles vieram parar aqui na Terra. Um ultratime foi mandado para proteger a Terra do Sorkin. Eles chegaram no exato instante do acidente de vocês e, fundindo-se a seus corpos, salvaram suas vidas. Esse cara é maluco. Não pode ser verdade. O fato de estarem vivos e ilesos deveria ser prova suficiente. É imprescindível que vocês se lembrem. Este planeta está em sérios perigos e só vocês poderão salvá-lo. Me fale mais sobre esse ultratime. Eles são grandes heróis. Quando estiverem em perigo, eles aparecerão, ou mais precisamente. Vocês três e o Ultra Team agora são um só. Nós somos? Fomos enviados para salvar a Terra. Ultraman? Isso virá até vocês. Vão ver. Andam de verdade, não é? É isso aí, está ótimo. Ah, nada mal, tá brincando. Vamos nos separar e ver o que elas podem fazer. Calma aí, garotão, isso não é uma volta de brincadeira. Devemos seguir para o quartel-general. Ninguém disse que não podemos nos divertir um pouco. Vejo vocês mais tarde, eu vou cair fora daqui. Oh, Chuck, acho que meninos serão sempre meninos, certo? Foi você quem disse, Betty. Pego você na volta. We'll be right back.
dois vão me ver antes do que pensam. Bem, foi divertido enquanto durou. Estamos nos aproximando das coordenadas. Tudo bem, pessoal? Colocaram no piloto automático. Entendido. Você é quem manda, Chuck. Muito bem, Gracinha. Você está no comando. Vamos ver para onde vai nos levar. Ah, é isso aí. Vamos lá. Uau, olhem lá para baixo. Ei, espera aí. Só eu ou vocês também estão sentindo que vamos bater no meio do nariz de Abraham Lincoln? Abortar a operação. Controle manual. Não funciona. Não responde. Aqui também. Alguém aqui? Sempre quis saber o que tinha na cabeça de Abraham Lincoln. Querida! Cheguei! Parece que temos companhia. Grande companhia! Saudações. Oi, saudações para você, amiguinho. Eu sou o Tiloide modelo ZQ14582, a seu serviço. Tem irmãos maiores que você por aqui? Irmãos? Não deveriam ser três de vocês? Oh, sim, eles estão vindo. Você deixou ligado o neutralizador de elétron a noite inteira. Eu? Você é quem foi o último a usar. Certamente que não fui eu. Seu código foi o último a acessar o computador. Não me venha dizer que... O seu código era é que foi o seu último. Código, não sim, eu venha verifiquei. Com desculpas. Modelos Combat MF842 e BA666 se apresentam para o serviço. Calma aí, companheiros. Walter disse que poderiam informar sobre os equipamentos que vamos usar na missão. Na verdade, como residente modelo ZQ Utiloide, sou expert em sistemas de orientação e transportação. MF-842 sabe o combate. Observem a diferença. Eu, BA-666, sou mais familiarizado com sistemas de armas. O quê? Qualquer MF-842 sabe mais sobre lasers do que um BA-666? Você não sabe do que sim, está sim, falando. Você é disso. Um... É, espera aí, dá um tempo, tá? Olha aí, esse negócio de ZQ, MF, BA tem que acabar. Vamos ver... De agora em diante, nós vamos chamar você de Sansão e você de Ulisses, tá bom? Ei, esqueceu de mim? Deixa eu ver. Nós vamos chamar você de... Acho que pra mim, ele tem a cara de Andy. Andy, eu gosto, obrigado. Tudo bem, está acertado. Então agora vamos voltar aos negócios. Acham que podemos fazer isso?
salvar o planeta? Salvaremos ou morreremos tentando. Por isso tivemos uma segunda chance. Somos a única esperança da Terra. Além do mais, não somos só nós. De agora em diante, nós somos a Ultra Força. Eu te disse, o negócio caiu em algum lugar. Estou te dizendo que já se foi. Se foi, olha lá. Uau, puxa vida. Acho que a gente devia contar a alguém sobre isso. Acho que a gente devia cair fora daqui. Alerta! Eu detectei um Sorkin. Foi visto no sul de Louisiana, mas se moveu. Está indo na direção de Nova Orleans. Eu acho que este vai ser o nosso batismo de fogo. Fogo! Olha o tamanho daquela coisa! Mexam-se, não quero nenhum espertinho por aqui. Tem certeza que isso é trabalho para três, chefe? Energia para podar aquela planta. Ah, é? Dá só uma olhada naqueles braços. Eu não acredito. Estão voltando a crescer. Uau, passou perto. Isso vai demorar mais do que pensávamos. Ainda bem que só tem uma. É, e onde acharam essa coisa? Pescamos na Baía Botejo. Isso caiu lá do céu. Ei, aposto que é parte daquele asteroide que eles estavam falando no noticiário. Foi o que pensamos. Bem, e o que será isso então? Oh! Oh, não! O que
que quis dizer com eu vou para São Francisco? A nave-mãe irá com você. Beth e eu cuidaremos deste aqui. Tá legal, sem problemas. Não tem outro jeito. Pode ir. Vamos dar um jeito nesta planta rapidinho. Tudo bem, se está dizendo. Boa sorte. Somos só nós dois agora, Beth. Boa sorte. Tudo bem, vamos. Vou precisar de um minuto para acertar nosso curso. Eu vou na frente. Me sigam assim que puder. Depressa, Andy. O monstro já vai estar morto antes de chegarmos lá. Ou o Scott vai estar. Andy, não pode ir mais depressa. Está quase pronto. Oh, não. Beth está em perigo. Cuidado! Quer jogar pesado, não é? Ah, que legal. Agora eu vou pra casa a pé. Vamos! Sobe, sobe! Ainda não tenho o alvo nítido. We'll be right back.
estamos correndo contra o tempo. Tem que haver uma maneira de destruir esta coisa. Chuck, você pode me ouvir? Sim, Eddie. O que é? Lembre-se, o monstro é uma planta. Talvez, se você pudesse... Água salgada. É uma planta, certo? Água salgada poderia matá-la. Ah, é isso aí. Aqui vamos nós. Você conseguiu! Aquilo ainda está vivo, veja! Olha aquela coisa! Scott está em perigo. Podemos fazer alguma coisa? Eu tenho uma ideia. Foi aquele cara grandão. Ei, você, amigo! Quem? Eu? É, você não estava naquele avião? Bem... Como conseguiu sobreviver à queda? É que eu... Isso não importa. Quem era o cara grandão de vermelho? Pra onde ele foi?
Olha aí, eu... O que está vendo aqui? O que aconteceu? Quem está querendo saber? Sou a doutora Susan Rand. E esses são meus sócios da Fundação de Pesquisas Extraterrestres. Ah, oi, doutora. Eu sou o Scott. Você é uma daquelas pessoas que acabaram de destruir o extraterrestre? Bom, sim. Quem autorizou você a cuidar disso com as próprias mãos? Não percebe que arruinou anos de pesquisa sobre a forma de vida alienígena? Provavelmente décadas. Puxa, parece que isso aí é uma questão de tempo. Você acha isso engraçado? É linda quando está zangada. Eu acho que a minha carona chegou. Vai me desculpar. Eu adoraria ficar e bater um papo, mas... Espere um pouco, Predador. Não pense que pode sair assim dessa maneira. Vai ouvir falar sobre mim. Ótimo. Então não seremos mais estranhos. Vamos almoçar juntos. Eu vou falar com o presidente sobre você. Muito bom. Então diga a ele que a Ultra Força manda lembranças. Doutora Rand, temos outra novidade. Havia um outro sinal em Nova Orleans. O alien foi destruído. O quê? Mas quem fez isso? Todos nós achamos que os responsáveis fazem parte do mesmo grupo. A Ultra Força. Vamos examinar isso. Incrivelmente, ambas as criaturas foram destruídas antes que se perdesse alguma vida humana. Se houver outro ataque dessas estranhas criaturas, nós só esperamos que este misterioso time de super-heróis esteja por perto para qualquer emergência. É isso aí! Uhul. Ah, é isso aí! Obrigado, amigos. Não há de quê. O prazer foi nosso. E para contar essa história, a doutora Susan Rand, da Fundação de Pesquisas Extraterrestres. Olhem, eu a conheci hoje. Eu falei com o presidente e pedi a ele que prenda esses criminosos internacionais que querem fazer justiça com as próprias mãos. Eles precisam ser detidos. Ah, você deve ter causado uma boa impressão. Fundação de Pesquisas Extraterrestres. Compre as camisetas! Camisetas Eu Adoro os Ultra Força! Todos os tamanhos, todas as cores. Ei, baby, que tal esta? Parece que fica bem você. Não, obrigada. É a sua cara! Quem é o próximo? Camiseta Eu Adoro os Ultra Força! Oi, doutora. Como vai? É você. Nossa, você está linda. Adorei o seu blazer. Vamos conversar? Nós certamente não podemos. Eu vou chamar um guarda. Mas, doutora, espere. Por favor, me largue. Por favor, tem que me ouvir. Bem... Muito bom. Vamos. Eu estou dizendo, aqueles monstros não nos deram outra chance senão lutar. Mas ao menos tentou se comunicar com eles. Oh, doutora, quando uma coisa do tamanho de uma árvore pega um prédio e atira contra você, você não para para perguntar como vai a esposa e os filhos. Mas não está interessado em estabelecer contato com seres de outros mundos? Bom, claro, mas... Pense dessa forma. Nossa fundação tem trabalhado há anos, acumulando dados, estudando probabilidades. E depois de tudo isso, quando finalmente temos uma chance de verdade de fazermos contato com eles... Não aparecemos primeiro e acabamos com a festa. Mas, Susan, eu juro pra você, se tivesse alguma outra maneira... Eu sei, eu sei.
Parece engraçado, mas agora que conheci você, acredito que fez o que pensou que fosse certo. Ah, tudo bem. Estava fazendo o que pensava que fosse certo. Você me promete uma coisa? Se eu puder. Da próxima vez, tente conversar primeiro e lutar depois, está bem? Tá, eu vou tentar. Não precisa voltar ao escritório até depois do almoço, não é? Certo. Hã? Droga, é o meu bip. Eu tenho que voltar ao escritório. Você quer vir comigo? Ah, claro. Espere aí. O que esse assassino está fazendo aqui? Ei, fica calminho aí, doutor. Tudo bem, ele está comigo. Pode confiar nele. É mesmo, eu aposto. O que temos aqui? Encontramos outro monstro em Utah. É melhor eu ir. Scott! Lembre-se do que eu lhe pedi. Farei o possível. Nós o descobrimos há cerca de uma hora atrás, perto de uma estação de esqui. O governo de Utah já chamou a Guarda Nacional. Aqui é o Scott. Eles descobriram outro. Onde você está, Scott? Eu estou em Nova York. Não perca tempo com desculpas. Volte já para cá. Não podemos perder tempo com ele. Encontramos você no ponto 0417. Tudo bem, eu estarei lá. Aeroporto LaGuardia. Pisa fundo, hein? Escuta aí, pessoal. Tudo o que eu estou dizendo é mantenham a mente aberta, entenderam? Susan disse que... Então agora é Susan, não é? Garoto, você trabalha rápido. Bom, é que eu acabei prometendo a ela que eu... Não me importa o que prometeu. Se tiver uma criatura alien lá embaixo, pondo em perigo alguma vida humana, farei o que for preciso para detê-lo. Pode dizer isso a Susan. Muito bem, pessoal. Lá está ele. Parece bom daqui. Todas as unidades preparar para abrir fogo. Todas as unidades preparar para abrir fogo. Mas o quê? Chegaram, coronel. Parem! Esperem! Coronel, não atire! Esta área é restrita. Tire ela daqui. Por favor, não atire! Abrir fogo! Uau, parece que vamos ter ajuda desta vez. É. Muito bem, pessoal. Vamos descer e ajudá-los. Coronel, veja. A outra força. Entre nós e eles, aquele monstro está acabado, rapaz. Scott, você prometeu. Eu já sabia. Ele não está tentando revidar. Parece assustado. Odeio admitir, mas acho que Scott estava certo. A questão é, o que vamos fazer sobre isso? Esperem a ordem de atirar.
Esperar ordem. Olhem lá embaixo. Fogo! Cuidado! Oh! Não deixe que fuja! Ah, muito bem. Esse cara vai dar um jeito naquele lagarto estúpido. Temos que levar essa criatura para fora daqui. Andy, pode me ouvir? Ouvindo alto e claro. Cheque o computador. Veja se é um planeta seguro para onde possamos mandá-lo. Sim, senhor. O que ele está fazendo? Scott, manteve a promessa. Doutor Watkins! O que é? Tem uma chamada pelo rádio. Eles encontraram outro pedaço do asteroide no Novo México. Então essa é a maneira que eles querem fazer, hã? Então vamos mostrar o que significa lidar com a Guarda Nacional. Coronel, eles estão fora de alcance. Não pode escapar! Lançar os mísseis! Oh, não! Aí vem três mísseis! Susan, quero que saiba que sinto muito, mas tenho uma notícia que vai deixar você contente. Descobriram para onde mandar este rapaz? Para um ótimo lugar. Muito bom. Nenhum inimigo natural. Muita comida. Vocês vão adorar! É um planeta chamado M11, na galáxia de Andrômeda. O único problema é que é um pouco longe. Não se preocupem, a bolha espacial protegerá. Pegou a localização, Scott? Adeus, amiguinho. Seja feliz na sua nova casa. Tente mais força. Thank you.
Nada de novo. Talvez seja só uma pedra. Está errado, doutor. Havia uma reação bioquímica. Não é, Susan? Susan? Sim, Mark. Se parasse de pensar um pouco na outra força, talvez pudéssemos obter algum resultado. Ora, não fique triste, minha querida. Scott morreu tentando ajudar uma... Dr. Philby, veja! É o asteroide. Oh, meu Deus! O que é isso? Eu acho que vamos descobrir alguma coisa. Depressa, para a área de teste. E no cenário nacional, más notícias hoje sobre a dramática saga da Ultra Força Distante do capítulo final. Capítulo final? Parece que os heróis tomaram conta do monstro e o tiraram da Guarda Nacional. Eles quiseram assim? Então acabamos com eles. Pensam que estamos mortos. É melhor assim. Desse jeito aqueles malucos dão sossego pra gente. A doutora Susan Rand, da Fundação de Pesquisas Extraterrestres de Nova York, recusou-se a comentar o assunto sobre um carregamento para seu laboratório a noite passada. É a Susan. Fontes acreditam que pode ser um fragmento do mesmo asteroide que trouxe as criaturas alienígenas para nosso planeta. Nós temos que pôr as mãos em mais um Sorkin. Vamos. Ir? Nós acabamos de chegar. Você disse para esfriar o motor. Você disse que teríamos o dia de folga. Veja você mesmo. Estamos fazendo todos os testes que conhecemos. E se os resultados não revelarem nada? Tentaremos outras coisas. Eu acho que tentar uma comunicação com essa pequena coisa seria melhor do que todas essas técnicas de testes. Temos que tentar o meu interfacer neural. Ele atinge dentro da mente de alguns animais. Infelizmente, os deixa paralisados. Pare com isso! Não percebe o que está fazendo! Ele é um bebê e nós o estamos assustando! Susan, eu realmente acho que... Vocês não sabem conversar! Fora daqui, vocês dois! Susan, eu... Mark! Tá, tudo bem. Eu vejo você mais tarde. E agora que está melhor? Eu sabia. Tem inteligência. Consegue me entender. Susan. Susan. Meu Deus, eles precisam ver isto. Estou com um monstro na tela. Hã? O que foi? Está crescendo. Eu tentei falar Susan. Ele entendeu. Que barulho é esse? Bebê, é Susan. Nós só queremos... Monstro. Está perto do centro de pesquisas. Estamos a uns 20 minutos de lá. Espero que não seja tarde demais. Esta é a estação de rádio de emergências de Nova York. A criatura está prosseguindo pela 5ª Avenida. Por favor, evacuem a área. Relatórios indicam que a criatura, na verdade, está aumentando de tamanho enquanto se move pela cidade.
Limpem as ruas. Vão para o abrigo mais próximo e fiquem lá. Todas as rodovias para fora da cidade estão bloqueadas. Qualquer tentativa de deixar Manhattan só os colocará em maiores perigos. Por favor, mantenham a calma. A criatura alienígena já destruiu os poderosos transformadores do Departamento de Trânsito de Nova York, congestionando milhares de carros e paralisando os trens. Está claro que este é o mais devastador ataque que as criaturas alienígenas já fizeram. A Guarda Nacional e as unidades locais do Exército, Marinha e Aeronáutica já foram chamadas. Tudo isso por minha culpa. Susan, você está bem? Eu tenho uma ideia de como deter a criatura. Eu quero tentar o seu interfacer neural. Tá brincando? É a nossa única chance. Sem a outra força, estamos indefesos. Susan, espere. Não posso deixar que faça isso. É muito perigoso. É suicídio. Saiam da minha frente! Pelos meus cálculos, a criatura dobrará de tamanho a cada 90 minutos. E sem limites. Dessa forma, em alguns dias, será maior do que este planeta. Muito bem, Ultra Força. É por isso que estamos aqui. Espero que Susan esteja bem. Na cabeça. Tentar uma aproximação diferente. Comece pelas pernas. Boa ideia. Andy, mantenha-o distraído. Certo, senhor. Agora está por nossa conta. Estou pronto.
Susan! Mas o que ela está fazendo aqui? Está tudo sob controle agora. Droga, eu queria ter ido lutar. Claro que queria, seu covarde. Ele se teletransportou. Não há nada que possamos fazer. Esse monstro não tem fraquezas. Rápido! Dê a eles uma explosão de energia! Impossível! O sol está se pondo! Temos que pegá-los e levá-los até a órbita mais alta! Rápido!
Se você está bem. Ultra força! Subam a bordo da nave mãe! O que está fazendo com ele? Não podemos explicar, Dra. Rand. É muito perigoso aqui. Explicaremos tudo dentro da nave. Espero que não seja muito tarde. Ei, o que estamos esperando? Vamos deter o monstro! Usamos o interfaser para neutralizar as ondas cerebrais da criatura quando estava no laboratório. Amplificando os pulsos sônicos, nós podemos paralisar o monstro. Mas tenham cuidado. Pode também ter um efeito residual sobre vocês. Acertar o alvo, ele se move muito rápido. Scott, tente manter o monstro parado. Parou de se mover. Atire agora. Acabou!
Vocês salvaram a Terra. Não teríamos conseguido sem a sua ajuda. É isso mesmo. Vamos voltar ao quartel-general da Ultra Força e relatar ao comandante. Eu vou te ver de novo, Scott. Scott, por que ignorou Susan? Pensei que estivesse apaixonado. O que vai acontecer com a gente? Vocês fizeram um excelente trabalho. Deveriam estar orgulhosos. Obrigado, senhor. O que acontece agora? O que quer dizer? Retornaremos à M-78 agora que a missão foi cumprida. E quanto aos nossos corpos? Bem, detesto desapontá-los, mas não existe nenhuma segurança de que aqueles monstros não voltem a atacar a Terra. Então podemos ficar? Vou precisar de ajuda. Quem está no comando deste lugar? Mas que bagunça! Scottinho! Pensei que nunca mais o veria de novo. Agora podemos alcançar as estrelas. なるのだと今感じた。